Como evitar a apneia do sono? Márcia, muito obrigado pela sua mensagem. A apneia do sono é um distúrbio respiratório onde você para de respirar durante alguns segundos ou por alguns minutos e que traz consequências severas ao organismo. A boa notícia é que a apneia do sono, na maior parte dos casos, é precedida do ronco, ou seja, se você está roncando, você pode evoluir para um quadro de apneia do sono. Portanto, o tratamento, a prevenção é o melhor caminho. Se você está roncando, procure tratar o ronco com um especialista. Quer saber um pouco mais sobre o tratamento do ronco e apneia do sono? Visita o meu site, drpaulocoelho.com.br. Então, um grande abraço e te vejo lá.